Nesta segunda-feira, 58 alunos da Escola de Educação Básica Manuel José Antunes tiveram uma tarde diferente. Eles vieram até o McDonald's participar da campanha Mac Dia Feliz. Quem proporcionou a experiência para os estudantes foi o Rotary Club de Tubarão. Há 30 anos, a rede de fast food McDonald's realiza o projeto. A ação é promovida pelo Instituto Ronald McDonald em prol do tratamento do câncer infanto-juvenil. Todo o dinheiro que é arrecadado vai para o Instituto Avos, em Florianópolis. Cerca de 11% das crianças que recebem a ajuda são aqui do sul do estado. Durante esta semana, outras escolas também vão participar da ação. Rotary Clube Tubarão Sul, aqui em Tubarão, nós somos parceiros junto com a Unisul e junto com o McDonald's da cidade em promover esse evento adquirindo os tickets para ajudar o Hospital Joana de Gusmão, que atende um grande número de crianças com câncer da região da Murel, mas também para promover um dia feliz para crianças de escolas municipais. Então os nossos companheiros vendem ou adquirem esses tickets e doam integralmente para as escolas municipais, para que elas possam trazer os alunos aqui. Na verdade, nós promovemos essa vinda dos alunos até aqui para conhecerem shopping e para ter um dia de integração aqui. Há 4 anos, a Unisul é parceira deste projeto e também vai realizar ações ao longo da semana. No ano passado, 2.700 tickets foram vendidos e em 2018, cerca de 2.000. Só o Rotary comprou e distribuiu 200 tickets do lanche. A importância disso é promover cultura, promover um pouco de educação e promover um conhecimento e uma integração social daquelas pessoas que não podem ter. O Rotary, como mundialmente faz, ele é um clube de prestação de serviço, de auxiliar o próximo, de dar de si antes de pensar em si. E é isso que nós fazemos. Nós estamos lá para ajudar alguém que precisa. E as crianças se divertiram. Este é o segundo ano em que a escola participa da ação e, graças a essa iniciativa, os baixinhos puderam desfrutar de uma experiência diferente. De acordo com a diretora, muitos deles provaram o lanche pela primeira vez. É uma oportunidade única, né? De eles saírem um pouco do contexto escolar e interagirem no ambiente fora da escola. Aí, como a gente pode ver, eles estão bem felizes, bem contentes. É muito bom mesmo. Muitas crianças da nossa escola dependem, muitas vezes dependem só da alimentação fornecida pela escola mesmo. Para eles é muito feliz. Ao longo desta semana, a Unisul vai realizar atividades do Mac Dia Feliz em Tubarão e em Braço do Norte.